Teoria física dos jogadores sênior classe 2. Atleta número 64, queda da Celeste, equipe Rombo de Marco. Thank you.
de costas. Caminhando junto com o alto. Lado direito. De frente. Pegando a testa, agora não tomou ali na mão do pau. As outras quatro testas, por favor, aqui no centro do pau. Lado esquerdo. De costas. Caminhando ao fundo do pau. Lado direito. De frente. Pegando atrás para o guardanapo do palco, por favor. A frente já está girando 66, 67, 71. Lado esquerdo. De costas. Caminhando ao fundo do pau. Lado direito. De frente. Obrigado, Tess, por voltar aos seus lugares. Vou pedir, por favor, todas as atletas se juntem no fundo do palco. Muito obrigado, atletas. Vou pedir que vocês saiam esperando aqui pela frente do palco, por favor, e aguardem o backstage. Próxima categoria, Kids Mesmosa Senior Classe 3.
Categoria Fitness Motor Senior Classe 2. Em quinto lugar é a atleta Fernanda Vieira, Team Cheval. Em quarto lugar é a atleta Michele Bolechat. Em terceiro lugar é a atleta Vanita Coutinho, Team Tata. Em segundo lugar é a atleta Jéssica Ribeiro, da Liga Barbosa. E a campeã da categoria Fitness Motor Senior Classe 2, Mister Metrópolis 2023, Gabriela Rodrigues, equipe Lucas Damasceno. Categoria Fitness Model Senior Classe 3, agora no palco.